Fala galera, tudo bom com vocês? Aqui é Paulo do canal Power Focus em mais um vídeo no canal falando sobre agora uma outra dúvida aqui do concurso da SUSIP, né? Que não é SUSIP, é SIAP, Paulo. Concurso da SIAP, que a galera tá com dúvida. É no que diz respeito aos locais de prova, né? A dúvida qual é? Se eu me inscrevo para um local, eu vou ser obrigado a fazer a prova nesse local. A dúvida que o pessoal estava falando é o seguinte: se eu escolhi um local, eu sou obrigado a fazer prova lá. Tipo, eu posso fazer, sei lá, em Castanhal, isso é lotado em Guamá, que eu não sei muito esses locais. Essa é a dúvida da galera que eles queriam saber. Tipo a PRF, que você é lotado, sei lá, no Amazonas. Só que você quer fazer, quer ser, você faz a prova no Amazonas, mas você quer lotado no Pará. Aí na época, né, não podia. Você tem que escolher o local de lotação e fazer a prova lá. Então essa é a dúvida deles, que eles estavam com dúvida sobre isso. Mas antes de começar esse vídeo, você já sabe, eu tô só ajeitando aqui as coisas enquanto eu falo com vocês. Se você não é inscrito, se inscreva. Se você já é, deixa o like ou dislike, compartilha esse vídeo, toca a sinetinha. Tamo junto e bora fazer esse vídeo aqui dos locais de prova. Olha só, aqui a secretária Hanna falando. Quais as cidades que serão ou terão a aplicação das provas? Belém, Castanhal, Marabá, Santarém, Altamira e Itaituba, né? Nossa, beleza. Agora, regiões integradas do Pará, Baixo Amazonas. Aí nós temos Alenquer, Almerim, Belterra, Guará, Faro, Juruti, Mogi dos Campos, Monte Alegre, Óbidos, daqui ó, Óbidos e tal. Guajará, Ananindeua, Belém, Benevides, Marituba, Santa Bárbara. Esse é o Guajará. E aqui é o Baixo Amazonas. Marajó, Afuá, Anajás, Bagre, Breves, Cachoeira do Ariri, Breves, Melgaço, Moaná, Ponta de Pedra, Portel, Rio Caeté, ó, Augusto Correia, Bonito, Bragança, Cachoeira do Piriá, Capanema, Nova Timbuktu, ó, Rio Caeté, Primavera, Quatiporu, enfim. Guamá, Castanhal, Colares, Curuçá, Igarapé-Açu e Inhangapi, Agalhães Barata, Maracanã, Maraponha, São Antônio do Tauá, Santa Isabel, São Caetano, de Velha, Vigia, Tocantins, Abaetetuba, Acará, Baião, Capanema, não, Barcarena, Camaitá, Igarapé-Miri, Rio Capim, Abel Figueiredo, eu não sei o que é isso aqui, Rondon, Auron, Bujaru, Capitão Poço, Concórdia, Dom Eliseu, Capitão Garrafão do Norte, Irituia, Mãe do Rio, Lago de Tucuruí, Breu Branco, Goianésia, Tupiranga, Carajás, Bom Jesus, Tocantins, Brejo Grande, Canaã, Curelópolis, Marabá, Palestina, Araguaia, Água Azul do Norte, aqui Benaque, Conceição do Araguaia, Cumaru do Norte, Floresta do Araguaia, Urirândia do Norte, Pau d'Arco, Rio Maria, Sapucaia, Tucumã, Xinguara, Xingua, Altamira, Anapu, Brasil Novo, Medicilândia, Placas, Pacajás, Uruará, Vitória do Xingu, Tapajós, Alfeiro, Itaituba, Jacaré, Detanga, Novo Progresso, e aí voltamos. É, galera, acho que tá aí todos os locais. Regiões de integração do Pará são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Exatamente. E depois nós temos aqui a divisão, ó. Carajá, Guajará, Guamá, Lago Marajó, Rio Caipim, Tapajós, Xingu, ó. Tá aqui, ó. Os que tem mais vaga, Guajará, Guamá e Lago Tucuruí. Aí aqui tem, né? Municípios de integrada do Guajará.
Belém, Manindeua, Marituba, Benevides, Santa Bárbara, degração do Guajará. Aí aqui nós temos todas as localidades, né? O masculino e o feminino, quantas vagas são. Aqui do Guajará, 436 vagas, 128 só menina. Do Guamá, de 358, 113 são mulheres. Total de vagas são 354 vagas para menina, 1.200 e poucas vagas para homens. Aqui que eu não entendi, sabe? Nessa parte que eu não entendi, ó. Ele falou que eram 1.646 vagas, né? Ah, é verdade, vai somar, tu é burro mesmo. Entendi agora. Tá certo, são as 1.000 e poucas vagas, dentro vai ter as meninas e dos meninos. Aqui tá aqui, né? O cadastro reserva já tá feito. Então tá certo, 2.000 vagas. Agora eu entendi. Como diz o Chaves, burro. Para ver o que mais aqui nós temos. Deixa eu passar aqui. Eu não consegui encontrar os locais de eleição de prova. Seria o mesmo de lotação? Parece que sim, galera. Parece que sim. Gente, alguém sabe informar? Se escolher, exemplo, Marajó, terei que fazer a prova nessa região ou posso fazer em Castanhal? Segundo informações das pessoas aqui, galera, não. Você tem que fazer no local onde você vai ser lotado. Então, mais ou menos isso. Mas eu vou definir no edital. Guamá, olha o Guamá. Castanhal, Inhangapi, Santa Isabel, Santo Antônio do Tauá, Igarapé-Açu, Santa Maria, São Francisco do Pará, São Domingos do Capim, Colares, Curuçá, Magalhães Barata, Maracanã, Marapanim, São Caetano de Olivelas. No ato da inscrição, o candidato deverá escolher o cargo e a região de lotação da vaga que pretende concorrer. Os candidatos concorrerão às vagas destinadas à região de lotação indicada no ato da inscrição. O número de vagas descritas é válido somente para este concurso. A nomeação de candidatos aprovados e classificados dentro do número de vaga do provimento imediato ocorrerão a critério da administração dentro da paridade do concurso. Escolher o cargo e a região de lotação que pretende concorrer. Os candidatos concorrerão às vagas destinadas à região de lotação, indicada na descrição. Só que não falar nada se eu vou fazer no mesmo local, né? Que essa é a dúvida. Mas assim, eu também fiquei na dúvida. Como eu não tive tempo de detidamente ler o edital, quem leu, coloca aqui na descrição desse vídeo, por favor, para saber realmente qual é o certo. Eu posso fazer para uma região, eu posso me inscrever para eu posso me inscrever para ser lotado numa região, mas fazer em outra. Isso é isso que a gente quer saber, tá certo? Meu nome é Paulo, canal Pai Fox. Se você não é inscrito, se inscreva. Se você já é, deixa o like ou dislike, compartilha, toca sinetinho, tamo junto e um bora, galera. É isso aí, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.